Execução de obra em área de risco para contenção de encostas. Cito a rua Pedro Amazônia com o Henrique Nadia. Contrato 0020. Estamos com um problema aqui de muita água fluvial que corre aqui. O pessoal vem aqui, não limpa o bueiro. Aqui já cedeu. Vocês podem ver que aqui está muito perigoso. E a gente pede para a prefeitura dar uma assistência para a gente aqui, nos moradores, tá bom? Obrigado. Rua Independência, literalmente número 88. Aí a situação deprimente. Além de ter cedido aqui, ó, olha como é que tá a situação da calha de águas. Cedeu, mano. Cedeu. É isso. Lá em cima você vê a rua a rua Travessa Flamínio Bellini Carey. E lá também tinha um problema de deslizamento. A obra está acontecendo para evitar esse transtorno. E aqui na Travessa Jurema, aqui com a rua Independência, cedeu lá embaixo o caminho das águas que vem lá de cima, a água barra e bate lá embaixo na rua Jurema. E como você vê, tá tudo danificado. Aquela parte ali periga cair. Já veio a Defesa Civil aqui, já veio a Sabesp, tá só faltando a obra de contenção. Se isso aqui ceder, parte da rua aqui vai ceder também. Não vai comer tudo, mas vai pegar uma parte. E o risco daquela casa e lá embaixo acontecer um acidente grave é grande, por causa de deslizamento. Vamos acionar o Ministério Público, porque já foi acionada a Prefeitura e o Prefeito. Agora é com o Ministério Público. Cidadão, entenda de uma vez por todas, se você não fizer a sua parte, ninguém faz.